pessoal, aqui é a Cristina Gamer, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Sky Exchange, nossa série Sky com o Project Mod muito roubado e vou estar roubado nisso. E hoje nós vamos fazer uma coisa muito pillar. Vou fazer uma farm de MC que eu, lógico, eu não criei, eu copiei, mas eu não vou fazer com Blaze Rod, como eu disse, yes. Gente, isso aqui é meu mob trap. Isso era pra ter feito ontem numa live, mas eu fiquei sem internet, então eu fiz em off. Tá dando alguns itenzinhos legais aqui, olha, umas coisas meio loucas. Eu quero depois descobrir pra que isso serve, uns ossos. Meio Bonelancing, se trate em... Até oi, gente, olha isso aqui. Oi, que susto. Os zumbis aqui é muito doido. Ele tem todas umas caras, ele parece meio que ciborgue. Vamos ver o que vai fazer, né? Vocês podem perceber que eu já estou aqui com os MK3 dos Energy Collector, tá? Então todas aquelas quests relacionadas aqui, eu fiz tudo, né? Eu fiquei tão triste de estar sem internet. Acabei adiantando tudo, fazendo o Chemical Call, uma pessoa, Ternaris Fuel. Nossa Clay Star, apesar de eu não estar utilizando, só não quero fazer uma estrela, aquela muito foda, e eu preciso de MC. E tá difícil, tá? Minha farm lá parou, não sei porque, esse tipo disparou tudo, parou até a produção de cobblestone ali. Eu falei, não vou mexer com esse trem mais não. E eu vi uma farm muito legal, que o carinha ele usou picareta de ouro, galera. E parece eficiente, vamos testar aqui, vamos ver se vai funcionar aqui direitinho no nosso mundo. Vocês podem perceber que eu já tô com uma build zoada. Vamos gastar essa picareta de ouro aqui, ouro é bom. De diamante é legal, só que imagina eu gastar a picareta de diamante e demorar. Ouro rapidinho, uns 25 blocos que você quebra, já tá de boa. Vou esperar minha vizinha parar de dar louco aqui, né? Beleza, galera, eu esqueci de mostrar antes a picareta de ouro, ela tem 6.152 de MC. E ela quebrada, ela tem 192 de MC. Então, que ideia? É eu fazer um esquema pra gente poder usar o talismã de reparo, galera, do próprio mod Project A. Eu esqueci, coloquei dois papéis em vez de duas strings. Agora sim, nós temos aí o nosso talismã, 490 de MC, então não é tão caro. Então, vamos colocar repair. Vamos pegar alguns, dois, três, quatro. Ah não, com o problema de eu pegar, ele vai parar, viado. Bom, só pra isso dá pra vocês terem uma ideia do que eu pretendo fazer, né? Usar o nosso reparador, o talismã aqui, pra poder reparar essas picaretas e aí a gente vai ter essa vantagem toda de MC, né? Vou precisar de um... de quantos? Collector, vou precisar de dois Energy Condenser. Vamos precisar... o que mais? Vamos ser... um Antimatter Relay. Vou precisar de um Chest, Alchemical Chest. Um Alchemical Chest e alguns Pipes, Transfers Pipes. Acho que por enquanto é isso aqui o que eu preciso. Vamos ver se dá mais alguma coisa. Aqui, acho que é só por enquanto. Mas vamos usar aqui também esses Energy Collector aqui. Acho que eu vou até precisar de 5. Eu tenho duas Red Matter. Tirar você daqui. Quanto que eu tenho aqui? Não, 33, hein, galera? 33 aqui é muita coisa, hein? Deixa eu tirar isso aqui em forma de pelo menos acho que dá uns 3 diamantes, né? Pra lá. Acho que já temos quase tudo que nós precisamos. Fiz essa área aqui que é pra gente poder mexer com mais segurança um pouquinho o equivalente aqui. Vamos fazer aqui no canto, eu quero fazer uma estrelinha aqui no meio. Então vamos fazer aqui, ó. Qual que vai ser o esquema? Vai ser Alchemical Chest? Não. Um Energy Condenser. Tá, vou colocar o Energy Condenser. Vou colocar atrás dele aqui, ó, um Antimatter Relay. Aqui é pra ficar você, você, você e você. Pra começar, é lógico que eu posso puxar isso aqui pra frente, tá? Mas por enquanto vai ficar assim. Vou colocar aqui pra fazer as nossas picaretas, galera. Olha aqui. Tá vendo? Vai fazer rapidinho a quantidade bacana de picareta. Depois eu posso, devo melhorar isso aqui. Vou colocar outro Antimatter Relay aqui pra poder colocar mais. Acho que esse aqui já não vai ter funcionalidade nenhuma aqui, não. Vou poder colocar mais Energy Collect, tá? E aqui eu vou colocar. Eita. Aqui, ó. Um desse. E aqui nós vamos colocar o nosso Alchemical Chest. Aqui, ó. Vamos colocar um pipezinho pra esses. Daqui a pouco eu coloco só pra essas picaretas e em todas pra cá. E aqui que nós vamos colocar o talismã pra funcionar. Agora eu já posso pegar, que eu já guardei as picaretas, né?
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vamos pegar 12, que deve ser suficiente pra gente. Tá? Se precisar de mais, a gente pega. 12 talismãs, vamos jogar aqui, ó. Vocês podem perceber que ele já tá reparando aqui a picareta que tava na minha mão aqui, ó. Tá vendo, ó? Só de eu jogar aqui, ela já reparou. Tá vendo? Bem easy, easy, né? Eu vou deixar eles aqui embaixo pra poder ficar lá em cima apenas as picaretas. É. Então, quanto mais rápido o Energy Collector ali funcionar, mais eficiente ele vai ser aqui, ó. Ficando de noite, né? Ai. A casa tá cheia, velho. Aí começa a zoeira. O vídeo fica meio zoado. Desculpa aí, galera. Vamos aqui, já coloquei você. Não coloquei isso ainda, então vai lá. Daqui vai transferir pra cá as picaretas. Vamos ver que elas vão armazenando. Só que tá lento, não tá? Então eu vou colocar mais um pouquinho desse aqui, ó. Pra aumentar a velocidade, ó. E olha aqui, olha a velocidade com que ele tá reparando as picaretas, galera. Então de 192 eu vou pra 5000 MC. Então agora a gente vai finalizar, ó. Aqui vem você. Você que... aqui. Só que aí vai sair o quê? Vai sair picareta que tá cheio, né? Mas e se, vamos supor, se não tiver picareta reparada? Vamos colocar um filtrozinho aqui pra não ter esse problema. Então aqui, como já tá com o Golden Pickaxe, vai sair apenas picareta reparada, ok? Vai entrar pra cá. E aqui, ó, tá vendo? Vai ficar show de bola. Eu preciso de pôr um speed aqui também, que tá bem lento, não tá? Vamos ver agora. Aí, ficou melhor. E nós vamos agora colocar o que que nós vamos colocar como coisa? A gente pode colocar Red Matter ou Dark. Vamos colocar Red. Eu não tenho Red Matter ainda, não, gente. Sério, que eu não fiz Red Matter, então nós vamos fazer agora. Red. Então, a Ternalis Fuel, que é o que a gente tem por enquanto. Como... ou Diamante, poderia colocar ali pra ser o nosso target aqui inicial, ó. Oh, mas eu quero colocar Red Matter pra ver quando que a gente consegue. Tá vendo? Olha, galera. Easy, easy, peasy. Só aqui, ó, 500 MC. Vamos fazer a nossa Red Matter agora. Vamos aqui. Boa. 1, 2, 3. Red Matter. Black. E Aternalis Fuel. São 6. Ah, não, já tinha aqui o Red Matter, sou miserável. Aqui eu tava com um pouco MC, ele não aparecia pra mim. Então é esse aqui que vai ser o nosso target. Aqui pra gente poder começar aqui. Aí agora, sim, galera. Agora nós vamos aí uma Red Matter, não é? Nossa, mas que coisa maravilhosa. Mas já estamos começando. Nossa, ficou bem melhor, bem menos, bem compacto. Eu gostei, achei melhor que a de Blaze. Que eu nem preciso de energia, galera. Eu usei praticamente o Extra Cheat e o Project E pra fazer isso aqui. Porque eu fosse com Blaze Rod, eu tinha que usar o Crusher do Immersive. E ele é muito lento. Eu não sei se tem como a gente aumentar a velocidade deles. Então, não compensava, né? Então, nesse aproximo, a gente pegou uma última relay ali e jogar lá. Aquele, eu não sei se ele tá funcionando. A gente pode colocar nossas Clean Star aqui. Vou colocar o meu aqui. Vou pegar você aqui. Vou jogar você aqui. Posso colocar do lado também. Vou aumentar aqui a nossa velocidade, olha. Muito rápido. Nem aqui não tá dando conta de fazer a quantidade que nós precisamos. Temos mais duas Red Mirror. Então vamos ampliando isso aqui, ó. Isso vai ficar fodão. Pronto, vamos colocar aqui o nosso Nute, o último aqui, pra ficar completinho o nosso etapa. Dá pra colocar mais um aqui, não sei se eu vou conseguir abrir o baú, mas tá bem rápido isso, a gente pode ver por aqui, ó. E tá dando conta de reparar de boa, ok? Vamos calcular aqui quantas Red Matter por minuto eu consigo fazer aqui, ó, a partir de agora. Uma média de 3 por minuto. Isso aqui, né? Nossa, não é aquela coisa, nossa, se ficou fodão, alguma coisa do tipo.
Mas, e tem as vantagens, né? Fica à noite e ela já para de produzir, né? Igual quando você faz com Bonnie, quando você faz com Blaze Rod, que vai direto, não importa seja à noite, seja de dia. Mas isso aqui é só pra começar. Na verdade, eu quero fazer estrelinha com os... esses aqui, ó, o Energy Collector e o próprio Relay MK3, né, que eu esqueci o nome da paradinha ali. Mas aqui eu já vou ter os itens que eu preciso, fazer bastante Red Matter aí, que eu vou poder montar nossa estrela, nossa star aqui. E eu posso também aumentar, fazer outras farms dessas, fazer várias dessas aqui pra estar produzindo MC pra gente. Aqui no Sky Exchange, né, galera? Então eu vou encerrando esse vídeo por aqui, vou deixar na descrição o link de onde que eu copiei isso aqui, que não foi eu que criei, que eu sou noob, eu copiei, mas eu dou os créditos, tá ok? Espero que vocês tenham gostado e até a próxima, valeu, fui! Yeah.